E aí, futuro militar, agora mais do que nunca, né? Acabou de sair de uma live incrível de matemática com a professora Carol. Que já vai começar uma live de inglês também show de bola para a SpaceX, voltado específico para o concurso da SpaceX. Mas não se engane: tudo que cai na SpaceX cai nos outros concursos. É um bisu importante? Tudo que cai na SpaceX cai na ESA, exceto Química e Física. São os mesmos temas, os mesmos assuntos, as mesmas disciplinas, os mesmos tópicos. O que muda é que na ESA não cai física e química e na SpaceX será cobrado. E fica tranquilo, quarta-feira será a live de física e química com o professor Wesley Vaz. Durante essa semana vocês terão todo 100% do conteúdo abordado na SpaceX. Mas já que estamos aqui, já vamos começar com aquele nosso rito diário para a gente já começar é, aquecendo os motores. Já começa a dar o like aí, já deixa aquele joinha. E enquanto você coloca o dedo na tela, você dá uma dedada aí na tela. Já coloca de onde você é, o seu nome para dar as boas-vindas para o seu Tarcísio, que já está aqui fervendo do meu lado. E já se inscreve no canal, ser humano. Porque você que está inscrito, chegou para você a notificação. Ó, oh, vai lá estudar, ó, oh, está conteúdo ao vivo. O YouTube está transmitindo ao vivo. Então, para você, se algum momento você esquecer, porque todos somos humanos, o YouTube vai lembrar você, ser humano. Vai lembrar você, para você não esquecer. Afinal, é da sua aprovação que eu estou falando. Não é da minha, não é do professor Tarcísio, é da sua aprovação que eu estou falando. Beleza? Então já dá o like e já se inscreve no canal. Deixa eu ver como é que tá os likes. Vou dar uma olhada. Ah, tá bom, tá. Tá é interessante. Tá coerente, tá coerente. Né? Cadê? Quem tá aqui com a gente agora? Kelly Dias de Santana. Miguel Juan de São Miguel Paulista. Cadê o pessoal de Fortaleza? Cadê o pessoal? O pessoal de Paulo Leandro, de São Mateus. Paulo Leandro, professor, só para você saber. Ele é aluno aprovado da PM. Ele tá no processo seletivo, é, tá no processo seletivo, aí, se eu não me engano, fez ou vai fazer o, o lógico individual e tá aqui, ó, estudando focado. Já tá, aprovado, já tá aprovado no concurso e tá mantendo. Aí depois o cara pensa, ah, foi sorte, sorte aqui, ó, trabalho duro, o cara tá aí, ó, galgando. O cara podia estar tá em casa, ah, já passei em um, tô de boa. Sonho, filho, sonho, não abra mão do seu sonho. Então ele tá ali focado. Érica aqui, ó. Boa noite. Cadê o pessoal de Fortaleza? João Vitor Sales de Campinas. Vitória, civilidade de Santana. Daniela, aluna de Guarulhos. O pessoal tá em peso aqui, ó. Érica Alves, ó, do Ceará. É aluno de Fortaleza te assistindo agora, hein? Agora eu peito de Fortaleza. Quer dar lá, professor? Fortaleza? Ah, eu já, eu já aproveito para no né? tá, tá umas férias lá, né? Ali, ó. Evan... Cadê? Evenilson Evangelista, unidade de Santo Amaro. Aqui ó, Sertão Caatinga, será que aguenta? João Vitor Melo de Limeira. João Vitor Melo, aluno incrível de Limeira, hein? Primeira qualidade. Moleque top. Ele costuma ficar várias aulas repetindo assim no decorrer do dia, porque ele é top. As aulas virão ficar salvas? Depende, não sei. Pode ser que sim, pode ser que não, pode ser que talvez. Para você garantir, assista ao vivo. Você pode ter dúvidas. E o professor Tarcísio estará aqui. Firme, e forte em pessoa ética, para tirar dúvidas com vocês aí. Fechou? Galera, pra gente não estender muito, já que vocês já compartilharam a live, e se não compartilhou, já compartilhe. Já chama a galera pra vir assistir essa live agora, pois estamos ao vivo. Manda lá no seu grupo. Manda lá no grupo. Você quer ser xerife, você que quer ser aprovado, cara, abençoa alguém. Vai lá e chama o cara. Chama seu amigo, chama sua amiga, chama seu pai. Chama sua mãe, chama seu irmão, fala: ó, oh, é isso que eu quero pra minha vida, ó, é isso aqui. Não é besteira, não é bobagem, é isso que eu quero. Então você vai chamar eles, vai compartilhar essa live, vai falar, vem assistir comigo. Se eles estiverem no ônibus, se eles estiverem em qualquer lugar, você vai chamar eles para assistir, eles vão poder assistir com a gente. É isso legal do online, você consegue abraçar o mundo inteiro. Se dia a gente tinha pessoas de outro país assistindo, assistindo a gente aqui. Aqui, ó, Talita de Fortaleza, Ceará. Cadê? sou ex-soldado do EB. Evanilson é falou. Ó. Né? Érica Alves, Fortaleza, Ceará. O pessoal está em peso aqui, pessoal está em peso. Aí depois, lá na frente, tem lá, nossa, 10, 15, 20 alunos aprovados de Fortaleza. Ah, por que será? Porque estão estudando, estão assistindo a live. Ao invés de estar assistindo Free Fire, estar assistindo série meia boca por aí, está assistindo um conteúdo top que pode transformar a sua vida. Então, para a gente não alargar muito, com vocês, professor, o incrível, o mega, o rei do inglês, professor Tarcísio. Eu gosto de vir aqui que eu me sinto importante pra caramba. <laughs> Tudo bem, pessoal? Satisfação tá com vocês aqui mais uma vez. manda um salve aí no chat. Eu tô, tô colhendo peixe, outro no gato. Quem manda um salve aí, salve. Quero ver quem tá aqui. Bom, pessoal, é como o Wesley disse aí para vocês: mete o dedão aí, ajuda, ajuda o Teacher aí, né, mano? Mete o dedão no like aí, comenta bastante. Pega o seu caderno aí, faça suas anotações. Gostei de ver, já tem uma galera de Fortaleza aí. Vamos mandar ver na, na SpaceX hoje. E de cara aí falando, pessoal, é, essa prova aqui, o pessoal me pergunta assim, pô, meu, é, é, parte de inglês é difícil, SpaceX? Não é, cara. É, prova fácil, viu, galera? Não tá difícil essa prova. Eu, eu trouxe para vocês aqui. Questões da, das três últimas edições, tá? Então, da 2020, 2019, opa, chegou a água aqui, 2019, 2018 e meu. Essa prova não é, in, não é difícil de inglês. Se você souber o mínimo, mínimo do mínimo do e você, você passa aí, ok? Gra ó, já estão mandando um Hello Teacher aqui. Vou cumprimentar a galera antes de eu começar. Então, tem a Graziele aí. Hello, Graziele. Seja bem-vinda aí à live. Vai, vai, galera. Manda, manda ver aí. A, a Eric Alves mandou assim: é fácil em inglês? Meu, é fácil, cara. Não é difícil essa prova. Eu, eu não sei como é que deve ser. Física, matemática, deve ser o demônio, né? mas em inglês. É tranquilasso, pessoal. Tranquilasso. A prova é super fácil. Hein? A Brenda mandou hi, teacher. Luiz Roberto mandou um hi aí. O João Vitor mandou, eu sei verbo to be. Já dá para passar? Beleza. Deixa eu ver. Vai, galera. Manda um salve rápido aí, senão eu vou começar a aula. Salve rápido. Vamos, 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 vamos. Eric Alves mandou, gosto muito de inglês. Evenilson tá com a gente aqui, eu provavelmente me saí bem ao entender inglês por quando estudar por app de inglês, já sei que o básico, o verbo to be, eu sei. A Graziele falou o seguinte, app de inglês, bem lembrado aí, Graziele, vou deixar até uma dica para vocês aí, dica fácil, gratuita, é o tal do Duolingo, cara. Tá de graça aí na internet, só baixar, estudar, e não sei se vocês sabem, mas o Duolingo, se você concluir o curso dele, você pode fazer uma prova e pegar certificado de inglês. Sabiam disso? Bom, o History, History FF, deve ser do Free Fire, mandou um hello, how are you, sir? I'm fine, I'm very good. Estudo pelo Duolingo, a Brenda mandou, ó, tá vendo? Muitas pessoas estudando pelo Duolingo aí, né? Eu não sei muito bem inglês, Andresa... Então, é o seguinte, você... Se você tá que nem Andresa aqui, ó, não sei muito bem inglês, cara, para passar na prova da ESPCEX você não precisa saber tudo. Você sabendo o básico, você entendendo peças-chaves aí da, né, das questões, dos textos, você consegue passar tranquilamente, tá? Então deixa eu vou passar aqui para o primeiro slide, depois eu dou mais uma lidinha aí no chat, tá bom? Mas vai mandando as perguntas aí, qualquer coisa, a produção, me dá um salve aqui. Bom, eu coloquei aqui provas da SpaceX, tá? Então eu peguei um pouco das três últimas edições, né? Pra gente, só para a gente saber mais ou menos qual que é o padrão da prova. Mas basicamente o padrão prova da SpaceX é: tem três textos, tá? Na, na parte de inglês. Cada texto, se eu não me engano, acho que tem quatro perguntas. Não sei se é três, quatro perguntas ou, ou cinco, cada texto. Tá? Mas a, a prova é basicamente texto. Perguntas. Aí o que, que vão cair nessas perguntas? Tem perguntas de interpretação de texto, que não são muitas, tá? Então o, o texto, por incrível que pareça, ele não vai ser a peça chave para você passar na Especex, tá? Tem, tem poucas questões de interpretação de texto, tem algumas, vai ter, vão ter algumas de gramática, mas o que manda mesmo né, nessa prova, né? Eu, eu fazendo lá mais ou menos um cálculo estatístico lá, né? Quando eu tava montando lá para vocês. Cai bastante vocabulário, tá bom, pessoal? Então, vocabulário é importante você estudar para você passar na SPSEX. Aí você vai me perguntar, mas, Tarcísio, como que eu estudo vocabulário? Eu vou, e eu vou te falar uma coisa: não tem uma não tem uma receita para você aprender vocabulário em inglês, tá bom? Para você aprender vocabulário em inglês, pessoal, é leitura. Eu estou mudando o negócio aqui, ninguém É leitura. Você tem que pegar o hábito de começar a ler coisas em inglês, mudar o seu celular para o inglês aí, colocar o um inglês no seu dia a dia, sei lá, mudar o seu computador, sei lá, ler pelo menos algum textinho aí durante o dia. Tem sites na internet que você consegue achar desde textos básicos até textos mais avançados. Então se você não pegar esse hábito de leitura, pessoal, e enfim, você não aprende vocabulário. Eu queria muito mesmo que tivesse uma regra aqui, que eu conseguisse ensinar vocabulário para vocês, mas não tem como, tá bom? Então, vocabulário é, é enfim, é, é prática de leitura, tá? E é o que cai mais na SpaceX, por incrível que pareça. Então, meu, se você se esforçar minimamente aí, você não vai precisar fazer um curso de inglês, tal, é, ser o mestre para passar. Não, o mínimo que você se esforçar em vocabulário, eu acho que você já se dá super bem nessa prova aí. Vamos lá? Coloquei uma, uma frase aqui que eu achei importante do Nemo Nox. Quem que é Nemo Nox, não sei. Não faço ideia de quem que é esse cara, mas achei a frase legal. Pedras no caminho, eu guardo todas. Um dia eu vou construir um castelo, né? Eu, eu digo aí pela minha própria vida aí no, no inglês. Meu, o que teve de pedra no caminho, né? Ainda estou construindo castelinho, né? Mas um dia eu chego lá. Vamos começar então aqui, pessoal? Bom, é... vamos começar com essa primeira aqui. Which one? Essa essa primeira questão aqui é da prova de 2020, tá bom? Então, which one from the underlined verbs in the text conveys a different verb tense? Então, deixa eu vamos comentar um pouco sobre essa primeira pergunta aqui, tá? Essa aqui é uma pergunta relacionada a tempos verbais. Então, se você tiver com o seu caderno aí, perto de você anota aí o que você tem que estudar para passar na SPSEX. então um dos primeiros temas né que é, no caso aqui é um tema relacionado à gramática que que caiu pelo menos uma pergunta aí nas três últimas edições caiu tempos verbais tá e por incrível não sei coincidência ou não mas todas as provas as pelo menos nas três últimas teve uma pergunta de presente e passado em inglês então, se você quiser uma, uma sugestão aí, uma primeira sugestão, estude esses tempos verbais, o, o, o presente simples e o passado, especialmente os verbos irregulares, né? Quem já assistiu alguma live minha aí anterior sabe que tem a listinha lá de verbos irregulares, dá uma estudada aí, ok? Então vamos lá, vamos, vamos tentar entender aqui é a primeira questão. Which one from the underlined verbs in the text conveys a different verb tense? Então, o qual que é a, o, o primeiro, né? É, a primeira dificuldade que a gente se depara aí ao, ao entrar na parte de inglês aí desse PCX? é a gente entender a pergunta, né? Certo? Então, vamos lá. Se você não sabe nada de inglês, né? Se você não sabe nada, zero. Tenta aí pelo que eu, pelaquela dica que eu sempre falo. Vai pelos cognatos. Então o que, que ele está pedindo aqui? Ele está pedindo, ele tem a palavra underline que acho que todo mundo conhece. Tem a palavra verbs. Então ele está querendo o quê? Está falando dos verbos do texto. Ó, text é texto, tá? É. Isso aqui você não precisa ser expert em inglês para saber. Different, diferente e verb tense. Então ele está pedindo o quê? Qual do, dos verbos do texto, né? Essa aqui é uma questão, ela está relacionada a um te, ao texto, porém você não precisa ler o texto para você matar essa questão, tá? Ele tá falando aqui de, da, da questão do texto, mas você consegue matar. Esse é o tipo de questão que você mata sem ler o texto. Então tá pedindo o quê? Qual dos verbos sublinhados, né? Que são esses verbos aqui no texto? que nos transmite uma, um tempo diferente, um tempo verbal diferente. Então, o que, que ele está perguntando aqui é basicamente o seguinte: desses, dessas cinco opções aqui, um desses verbos está em um tempo verbal diferente. Qual é ele? Tá? Então, eu vou deixar aí um, uns alguns segundos aí para vocês mandarem a resposta para mim no chat aí, tá bom, pessoal? Dá uma olhada aí, vou pedir se possível para aumentar aí para vocês verem melhor. Qual desses cinco verbos está em um tempo verbal diferente? Manda para mim aí no chat, por favor. Dez segundinhos para vocês responderem. Vai mandando aí as respostas e aí a gente comenta depois aí. Mas essa aqui meu é uma questão super fácil. Enfim, não vou nem falar mais nada, senão vou falar a resposta. Vamos lá, ó. já chegou algumas aqui, Júlia Euclides mandou o RES, né, que é a questão A. A Bruna mandou a C, que é Decided. Um, o Vigarista mandou B, a Andresa a Cláudia mandou B, Paulo Leandro mandou B ó, le, eu vou vou ler de novo. Ele tá querendo qual? Ele tá querendo saber qual que é o verbo diferente, qual que está em um tempo de verbal diferente, tá bom? O history mandou C e rapaz eu chuto letra D e E, mas parece fácil. B D. A galera tá bem dividida aí nessa questão, tá? Então eu vou eu vou dar uma dica para vocês aí, ok? Se ele, olha só, se ele está pedindo um tempo verbal que é diferente, então já não pode ser a B e a C, certo? Por quê? Porque as duas aqui, elas terminam com ED. E esse ED aqui, ele dá um indicativo que é o mesmo tempo verbal. Então, se ele está pedindo um, um tempo diferente, pessoal, não pode ser nem a B e nem a C. Porque ó, as duas têm o mesmo padrão aqui, né? As duas estão no passado. Então, essas duas aqui, quem chutou, já era. Não pode ser. A gente vai ficar aqui entre a A, A D e a E. Vamos lá, vou, vou dar mais um tempo para o pessoal responder e aí a gente comenta mais. Mas já, a gente já sabe que a B e a C elas são iguais. Então, enfim, não pode ser, né? Ele diferente diferentão. A Júlia. Vamos lá, a mandou E, Erika mandou D, Júlia e Euclides mandou A. Andresa marcou então D, vigarista A, Paulo Leandro E, Miguel Juan mandou A, que é da, ele é da unidade São Miguel, Sara mandou E. Beleza. Então, olha só, pelo que eu vi aqui, tem uma boa parte aí da galera mandando D né, pra gente, né? E, e tá entre D e A, né? Então, lá, a resposta correta, pessoal, é A. Ó, o Davi Oliveira já chegou arrebentando aí no chat. Ele tá sempre com a gente, esse menino. Resposta correta é a A, tá bom, pessoal? A única, único tempo verbal diferente aqui desses cinco é a letra A, tá bom? A letra B está no passado, então ó, fica a dica aí pra vocês. Verbos que, que terminam com ED, tá? Desde que ele não tenha nada antes dele aqui, né? Nenhuma outra palavra, se tiver só o verbo com ED no final. Ele está sempre no passado, tá? Então, aqui é passado, aqui é passado. A letra D também é passado e a E também é passado. Aí vocês vão falar assim, ah, oh, teacher, tá? Mas você falou aqui para gente que a B e a C ela é passado porque tem um ED, certo? Porém, a letra D e a E elas não têm ED no final. Então, como que eu vou saber se é passado ou não, tá? A D e a E, pessoal, elas são verbos irregulares. Então é aquela dica que eu dei no, no comecinho aí para vocês. Estuda o tempo verbal do passado, porém estuda os verbos irregulares. Os verbos no passado em inglês, a maioria deles terminam com ED. Porém, tem se eu não me engano, acho que são 90 e poucos verbos, não lembro de cabeça, tem alguns aí que eles são irregulares, ou seja, eles não vão terminar com edem, porém, vão estar no passado, tá? Então, esses dois aqui, eles são irregulares, tá? O new, esse new aqui é o, é o passado do verbo no, que é com o aqui no lugar do e, e o got é o, passa, é o passado do verbo get, que é com e aqui no lugar do o. E tem uma outra coisa também, uma outra dica que vai fazer você acertar esse tipo de questão, Geralmente, quando nós estamos falando de tempo verbal no presente, quando o verbo está em terceira pessoa, ele vai terminar com S no final. Então, se o verbo terminou com S no final, né? Por exemplo, ó, vamos supor que fosse o verbo hands sem o ED. Se fosse hands com S, ele estaria em terceira pessoa. Então, o S também é um indicativo de presente, de tempo verbal simple present, tá? Então, a resposta correta é a A. Eu, se eu não me engano aqui, eu acho que o Davi falou, ó, res, pois é a única que está no presente simples, terceira pessoa do singular, isso. Então, terceira pessoa do singular, geralmente os verbos têm um S no final, tá bom? Esse S não é de plural, e sim de, de tempo verbal presente, tá bom, pessoal? Então, pelo que eu vi aí, é, é, poucas pessoas acertaram essa, tá? Mas anota, é o que a gente sempre fala. Você tem que errar hoje aqui na live, não erra lá na hora. Então, errou esse tipo de questão? Faz uma anotação aí no seu caderno. Estu... Fa... Veja o que você precisa estudar, tá bom? No caso aqui, você estuda os verbos irregulares em... no passado, né? E dá uma estudadinha no, no Simple Present, terceira pessoa aí que, que você vai mandar bem. Vamos para a próxima aqui. Bom, essa próxima questão, ela também é da de 2020, tá bom? Eu vou vou ler o enunciado aqui, OK? E aí a gente já começa a comentar. Choose the alternative that has the same meaning as the word mandatory in the sentence. She knew she would have to sit a mandatory proficiency test. Paragraph 3, OK? Então essa aqui é uma questão que ela também está embasada no texto, porém a gente não precisa do texto para acertar esse tipo de questão, porque essa aqui é uma pergunta relacionada a vocabulário, tá? Então essa aqui, essa questão aqui, você vai precisar saber uma palavra específica para você acertar. No caso aqui a gente vai ter que saber o que que é a palavra mandatory. Então ele tá pedindo, ó, choose, escolha a alternativa que tem o same, que tem o mesmo significado da palavra mandatory na sentença. She knew she would have to sit a mandatory English test. Então ela, sabia, ela sabia que teria que prestar um, um, um teste de proficiência em inglês mandatory. Não vou falar o que é mandatory, ok? Então, qual dessas palavras aqui, qual das alternativas, qual dessas palavras tem, é sinônimo, né? Tem o mesmo significado aí de mandatory, ok? Então vamos lá, vou, vou deixar mais 10 segundos para vocês responderem aí. E aí a gente comenta, tá bom, pessoal? Qual dessas palavras tem, é sinônimo de mandatory? Não tá difícil, tá? Porque a maioria das palavras elas são cognatas também. Vamos lá. Vamos lá, ó. Já, o history já mandou ser. Paulo Leandro mandou C. Venilso Evangelista mandou C com interrogação. Será? Já respondo já. Vou só esperar chegar mais algumas respostas e aí a gente comenta, tá bom? Eric mandou C. Daele Cristina mandou A. Erika mandou A, né? Mandou Difficults. Vigarista mandou B. Miguel Juan mandou C. Brenda Ferreira mandou C, Eric Alves, não, Brenda. Eric Alves mandou E, né, Comprehensive. Graziele mandou C, Júlia Euclides mandou A. Ok, galera, vai mandando aí, vai mandando que eu já. A gente já comenta. Sara Casarim mandou A. Vai mandando. Eu não sei como é que tá aí no Ceará, mas aqui em São Paulo tá um calor da peste hoje. ó, vamos lá, ah, vou, vou começar né, a comentar, mas a maioria a galera tá mandou em peso aí letra C, né? Então vamos lá, vamos tentar entender o que que é a palavra "mandatory". Quando você vê a palavra "mandatory", o, o que que vem na sua cabeça, né? O parece com que palavra em português isso? "Mandatório", "mandatório", certo? Então qual dessas palavras aqui embaixo tem o mesmo significado de mandatório. Difícil. Reasonable é, seria razoável. A palavra reasonable significa razoável. Difícil, razoável, compulsório, útil ou compreensível. Bom, mandatório é sinônimo de compulsório, tá? Então, a alternativa correta é a C aí. Pelo que eu vi, a maioria acertou. Parabéns aí, galera, né? Essa questão aqui, cara, super fácil, eu acho, né? Esse aqui é o tipo de questão que você não pode errar. Né? Até falei nas outras lives aí, é a questão que se você errar, cara, você tem que tomar surra de, de gato morto, até me Ok? Então, essa tá fácil, tá? Letra C, parabéns aí. Vamos para a próxima aí, tá bom, pessoal? Então, essa pergunta é relacionada ao vocabulário, a palavra mandatory. Se você errou, anota aí, ou se você acertou também, anota para não, não esquecer, tá? Signi o que, que significa a palavra mandatory? Qual a resposta? Não ouvi, Re Graziele, resposta C. A correta é a resposta C. Compulsório, tá? Mandatório é sinônimo de compulsório. Ok? Vamos lá, vamos continuar aí, vamos para a próxima. Né? Bom, essa próxima pergunta, ela também é de 2020, tá? Ela é uma pergunta relacionada à interpretação de texto. A Erika mandou, acertei, foi a primeira. Ah, tá bom, a gente só teve duas questões e acertou uma, 50%. Vamos lá. Pergunta relacionada à interpretação de texto. Olha só. While she passed all other components of the test, including writing and reading. Tá? O que, que ele está pedindo uh, né, nesse texto? Ele está pedindo para você completar esta frase, tá bom? Então, ó, while she passed all other components of the test, including writing and reading, qual dessas alternativas aqui completa corretamente o sentido dessa frase? ok E aí, o que, que eu fiz aqui? Para dar uma dica para vocês, é até coloquei... O trecho do, do texto de onde eles tiraram, né? o trecho lá do. que eles tiraram essa parte lá do texto. Então, vou, vou ler todo o trecho aqui, ó. She knew she would have to sit a mandatory English proficiency test, né? Que está é, até na, na parte da outra questão. But was shocked when she got the results while she passed all other components of the test, including writing and reading. O que, que completa isso aí? Então vamos lá, vamos por partes aqui. Essa aqui é uma questão um pouco delicada, tá? O que, qual a primeira etapa aqui que você vai fazer para acertar essa questão? Você vai ter que entender qual que é o contexto aqui do, do parágrafo, o que está acontecendo no parágrafo. Então eu vou deixar alguns segundos aí para que alguém me diga aí no, no chat o, qual que é o contexto aqui, o que, que a pessoa estava fazendo, né? E o que, que aconteceu com essa pessoa. Manda aí para mim. Qual que é a ideia desse parágrafo, primeiro? Antes da gente né, ir para o próximo passo aí. Qual é a ideia do parágrafo, pessoal? Manda aí. A Graça mandou, nossa, nessa agora eu estou banhando. É. É, essa aqui é uma questão de interpretação de texto, viu, Grazi? Então aqui você vai ter que entender um pouco a, a ideia do texto, tá? Eu não coloquei o texto inteiro, porque senão a gente ia ficar uma live inteira só para esse texto, tá? Então eu coloquei o, o parágrafo aqui do texto, mas pelo parágrafo vai ficar bem fácil, tá? Então, she knew she would have to sit a mandatory English proficiency test, but was shocked when she got the results. O que está que acontecendo com essa pessoa aqui? Qual é a ideia deste parágrafo, pessoal? Manda aí para a gente, por favor. Ninguém mandou ainda, estou preocupado. Opa, eu passei o negócio hein, Manda aí, galera. Bora. Bora, senão nós só sai 10 horas da noite aqui. Não, eu não quero a resposta ainda, não. Eu quero saber o que está que acontecendo no parágrafo. Qual a ideia do parágrafo? Não manda a resposta, galera. Não manda ainda, não. Calma. Eu quero a ideia do parágrafo. Qual a ideia do parágrafo? Manda a resposta ainda não, não. Calma, calma. Vamos por parte aí. Você não sai atirando direto, calma. Vamos entender o negócio aí. Eita, e a galera continua mandando a resposta. Eita. <laughs> Ai, moleque. Que era a ideia do parágrafo, galera. Bora? Quero saber o que está que acontecendo aqui. O, o que está que acontecendo? Quero saber o que, que vocês entenderam dessa parte. Não manda a resposta ainda, não. Eita, nice. Vamos lá. Ó. Chegou a primeira. Glória a Deus. Vigarista. All, ó, mandou assim. All other components seria todos os outros componentes? Sim, correto. Então, a gente já sabe aqui que... All other components se, né, são todos os outros componentes. Do quê? Do teste, né? Ok? A ideia do parágrafo... Ah, vamos lá. Legal. O Evan... Evanilson mandou assim. Já sou ruim em interpretação em português. Imagina em inglês. Vamos lá. A ideia do parágrafo está relacionada ao componente de ajustes ao software. Não. Não. A Juliana mandou uma coisa interessante aqui agora, ó. Ela tem uma prova? Sim, tá? Então, nós estamos falando aqui, ó, de uma pessoa que tem uma prova, só que ela, o que, que aconteceu? Ela passed. Ela passou em todos os outros componentes da prova. Olha só. Então, a gente sabe lá, pela outra questão que a gente respondeu em cima, né? A gente sabe que ela teve que prestar um, um, uma prova mandatória, né, obrigatória, e ela ficou chocada quando ela obteve os resultados. Então a pessoa, ela fez uma prova, ok, e ela ficou chocada com os resultados dessa prova. Por quê? Porque enquanto ela passou em todos os outros componentes da prova, quais são os outros componentes? Escrita e leitura. Então, enquanto ela passou em todos os outros componentes, incluindo escrita e leitura, agora sim nós vamos para a resposta. Enquanto ela passou nos outros componentes, o que, que aconteceu com o resto da, da história? Ela passou em todos os outros componentes, mas ela estava chocada com a, com a nota dela. O que, que aconteceu? Qual a alternativa que vai explicar isso para a gente? Vamos lá, vou agora. Agora vocês podem mandar a resposta, viu galera? Manda ver agora. Eu vou dar uma lidinha no chat. A Brenda mandou assim: a ideia do parágrafo. Ah, a do software, não. Ela, ela fez o teste em inglês, ela passou nos 11 componentes. Ela acertou 74 e o governo exigia 79, né? Exato. Ó. Ela, ela teve uma nota 74 e o governo exigia 79. Mas por que, que ela ficou chocada, né? Se ela passou em todos os outros componentes, o que, que aconteceu? Qual a alternativa que vai responder isso para a gente? Então, vamos lá. Ó. Paulo mandou D, Daeli mandou E, D, Marcelo C, o History mandou A, Júlio César C, Graziele A, Júlia Euclides mandou D, Eric Alves mandou A, Andresa Cláudia E, Júlia Euclides mandou D, taina D. Pelo que eu estou vendo, tem uma predominância né, de letras D aí. Né? Olha, só, o, o, olha só, olha só, olha só. O parágrafo está te dando uma outra dica importante. Ela tirou 74, mas o governo queria 79. Então, o que aconteceu com ela? O que aconteceu com ela? Ela tirou mais do que necessário? More than necessary? Mais do que necessário? Ela não conseguiu resultado no, na prova de computação? Cara, o que, que tem a ver um software de computador. Com a prova de inglês da Mina aqui, pelo amor de Deus, hein? Ela não teve tempo suficiente para fazer a prova de, de escuta, né? De listening auditiva. Ou ela falhou em alcançar o, o a pontuação mínima, mínima score, ó, pontuação mínima na prova oral. Ou ela não foi capaz de escrever uma redação. Então tá a alternativa correta é a D, tá bom, pessoal? A, a galera, a maioria mandou D. Acho que a maioria acertou aí, parabéns, tá? Mas olha só, cara, você não precisa ser o expert em inglês, cara. Ela tirou 74 e o governo queria 79. Ou seja, ela não conseguiu, ela falhou em conseguir o mínimo. Tá vendo? Você precisa ser expert em inglês para entender isso? Não, você vai pelas palavras-chave, pessoal. Mínimo falhou feio falhou falhou no mínimo se ela não conseguiu 79 ela falhou no mínimo você não precisa nem entender o resto ok então parabéns aí para quem acertou ok quem não acertou meu pega tudo quanto é palavra que você não entendeu aqui faz uma lista estuda bastante tá bom sei que eu tô sendo chato de falar isso de novo mas tem que falar né é o nosso trabalho então, legal, pessoal. Essa questão aqui, é, a, o pessoal que olha ela assim, você fica chocado fala: "Caraca, e agora que eu vou fazer?" Mas é meu, você tem que você é, tem que fazer uma coisa que a gente chama em inglês de scanning, né? Uma, uma leitura scanning, ou seja, uma leitura escaneando por dicas, ok? Vai escaneando o texto, ok? Beleza. Vamos lá para a próxima aí. Certo? A próxima questão, a gente já conversou sobre ela aqui em algumas outras lives. Ela também é do, de 2020, tá? Certo? Então, a pergunta relacionada a vocabulário, palavra Minefield. Então, para a gente matar essa questão aqui, certo? certo? A gente vai ter que entender o que, que é a palavra Minefield. Então, olha só, o que, que ele está pedindo? Choose. Tá, essa é uma palavra aqui que vocês deveriam anotar, porque ela sempre aparece nas questões do, do SpaceX, tá? Ó, Choose, que significa escolha, tá bom? Então, palavra-chave de interpretação de questão, tá bom, pessoal? Choose, escolha o statement, a frase, né? Na qual a palavra minefield está usada, está sendo usada num figurative way. O que é um figurative way? No sentido figurado, tá? Como no parágrafo 1, ok? Então, olha só, a gente tem que, que escolher uma alternativa aqui, na qual a palavra minefield, que eu não vou falar o que, que é ainda, ela está sendo usada no sentido figurado. Vamos por partes, não começa a mandar as respostas ainda, tá? Não manda as respostas e eu oh, não manda a resposta aí no, no chat. Eu quero saber, eu quero que vocês mandem primeiro o que que vocês acham que significa a palavra minefield. Manda para mim qual é o significado dessa palavra. Se você não sabe, você tem 10 segundos para você pesquisar ela agora. Vai lá. Manda o significado da palavra. O que significa a palavra minefield? Pessoal, não é difícil, hein? Vou dar uma dica aí, né? É, minefield é uma palavra composta, tá? Então, mine e field, ok? É uma palavra composta. O Lucas mandou assim: é meu alguma coisa? O meu, o my de meu é com y, hein? Não, não é isso, não. Tenta entender o que é mine primeiro, né? Fields, espaço, local, mine, mineração. Aí ah, o João, mandou assim, mineração de local. <laughs> Beleza. Eu não vou falar que que foi muito ruim a resposta. Tá no caminho, né? Marcelo, ó, olha aí, galera. Marcelo já já matou aí, ó. Campo minado. Tá bom? A Júlia e o Euclides batando, batendo na trave. Campo de, campo de mineração. É quase lá, tá? Mas a palavra Minefield, pessoal, é campo minado. Ok? Campo minado. Que nem aqueles da, da guerra lá, que os caras colocavam as minas lá para os caras pisarem e se estrupiar tudo. Então, Minefield, campo minado. Beleza. A gente já sabe o significado. Quem não sabia o significado dessa palavra, anota aí no seu caderninho, pelo amor de Deus, ok? Então, minefield, campo minado. Ótimo. Vamos para a segunda etapa aí. Qual dessas alternativas? Em qual dessas alternativas a palavra campo minado, ela está sendo usada no sentido figurado? Aí você tem que ter um pouquinho de noção de português também. O que, que é sentido literal e o que, que é sentido figurado, né? Não convém a mim dar essa aula. Pois vocês perguntam aí. Não sei quem que é português, tá? Mas em qual dessas alternativas ela não está sendo usada no sentido literal? Ela está sendo usada no sentido figurado. E aí? Qual? Vou, vou ler todas, ó. I've heard stories about a ghost town that has a secret minefield. Princess Diana walked through an active minefield in Angola. The rhetoric of legal system is a minefield for the ordinary person. A minefield located in the rear of the battle area must be marked. Placing a minefield without, without marking it for later removal is a war crime. Então, vamos lá. Qual dessas ela não está sendo usada no sentido literal e sim no figurado? Manda aí pra gente. Ó, Paulo Leandro mandou B, Andressa mandou C, Graziele mandou C. Ok, vai mandando aí, galera. Vai mandando. Essa aqui, essa questão ela é um pouquinho complicada também, porque você vai ter que né, entender as frases. Então essa aqui. Se você errar, não, não fica tão triste, que essa aqui é uma pergunta um pouco difícil, né? Ok, se você erra essa aí, não vai se suicidar com o cadarço, não, não precisa. Marcelo C, Júlia Euclides mandou C, Aline, linda Tomás, mandou C. Os nomes no chat são the best também, né? Aline mandou C de novo. Erika mandou C. Ah, galera, pelo que eu tô vendo, 90% aí tá apostando na C. Né? Caramba, meu. Ó, então vamos lá. Alternativa correta aqui, pessoal. Pelo que todo mundo tá mandando, a alternativa é a C mesmo. Parabéns, hein? Então, correta que a alternativa correta é a C. Tá bom? Vamos traduzir todas aí, ó. Eu ouvi histórias, né? de uma cidade de uma cidade fantasma que tem uma um campo minado secreto então ela aqui não está sendo usado no sentido né, figurado está no literal mesmo a princesa Diana né a Diana ela andou num campo minado ativo na Angola isso realmente aconteceu tá ela andou num campo minado ativo tá então essa aqui não é sentido figurado a retórica do sistema legal é um campo minado para uma pessoa comum. Então é a C, né? Alguém mandou aí, acertemos, senhores. Boa, galera. Então é, essa aqui, ela realmente está no sentido figurado. Aqui não é um campo minado de verdade. Aqui o, o campo minado é porque né, é um caminho perigoso. Aí, né? Um campo minado localizado na parte de trás da batalha deve ser marcado. Né? E... A E, colocar um campo minado sem marcar para posterior remoção é um crime de guerra. Então, aqui ela também está no sentido literal. Parabéns aí, galera. Pô, eu queria muito entender vocês, viu? As perguntas que eu acho que são as mais difíceis, vocês acertam. E as mais fáceis, vocês erram, né? Caramba, meu. Então, parabéns aí. A maioria mandou C. Ótimo. Vamos para a próxima aí né? Olha só, é, essa aqui é uma questão que eu gosto muito também, que é super fácil, tá bom? Então, olha só, na sentença "Iu", blá, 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 you, de "Iu informed, né? "Iu informed health gurus. O prefixo o ele significa o quê? Então, essa aqui é uma pergunta relacionada a prefixos. Anota aí no caderno de vocês. Prefixos, sufixos, também caem na SpaceX, né? Ó, caiu lá em 2020, tá? Então, essa é uma pergunta de prefixo, ok? O que é um prefixo em inglês, o teacher? É aquela coisa que vem antes da palavra. Por exemplo, você põe, vamos dar um exemplo em português. Você tem a palavra lá, começar. Se você colocar re, né? O recomeçar, começar, colocar o re antes, esse re é um prefixo. Assim como essa palavra you ela é um prefixo em inglês. Eu vou dar uma dica para vocês aí. A palavra "ill". Se você procurar só a palavra "ill" sem ser como prefixo, ela significa doente em inglês, tá? Então, se você procurar só a palavra "ill", é doente, né? Então é doente informado. Qual dessas palavras abaixo aqui que tem o sentido de doente informado? Né? Vamos deixar assim entre aspas, né? Qual dessas aqui é o doente informado, né? Manda para mim aí qual que é a alternativa correta. A Andressa já mandou D. Deixa eu ver. A Júlia mandou B. Manda mais. O João Lima mandou, tava suando já. O Paulo Leandro mandou B. A Brenda mandou Sadly. O João Lima mandou B. Né? que é mal, né? O bad é mal, né? Você não precisa nem do li aqui, né? mal, né? Taina mandou B, Erika mandou B. Essa aqui eu acho que é uma questão fácil também, viu, galera? Tranquilão, né? O que é g g g gladly? A gladly seria alegremente. A palavra gladly, alegremente, tá? A Graziele mandou B ou D, né? Ah, tá. Vera que eu já comento aí. O Júlio mandou C. B, B. Bom, pelo que eu tô vendo, tem uma predominância aí, né? Da B. Então, vamos já começar a eliminar aquelas que não tem nada a ver. Vamos começar pela finally, né? A palavra fine em inglês é, é aquilo que. Eu, quando alguém pergunta para você lá: How are you? I'm fine, né? Eu estou bem. Então, aqui seria bem informado. Não tem nada a ver, Tá? que é doente informado, né? Ou seja, mal informado, né? Então a a não tem nada a ver, a d também, pessoal, não não tem cabimento, tá? Desculpa aí quem mandou a d, mas a d não pode ser. High, a palavra high é alto, tá? Então seria altamente informado? Não. Se ele está doente, vai, entre aspas, entre aspas, hein, galera, não vai me crucificar. Se ele está doente informado, ele não pode ser, está altamente informado. Então a A e a D também. E a E também, pelo amor de Deus, né? Alegremente informado também não. Se você ficou em dúvida entre a B e a C, aceitável, tá? Porque essas duas aqui. Elas, vai, elas têm um sentido negativo, né? as, as duas têm um sentido parecido. Mas a alternativa correta é a B mesmo. Tá? Sadly, a palavra sad é triste. Tá? Então é a B, é mal informado. Né? Então, ó, anota aí se você errou ou se você acertou também e queira anotar. Anota aí o prefixo ill, ele vai dar a ideia de mal. Tá? Então aqui mal informado. Qual que é o sinônimo de mal? É bad. Ok? Então, alternativa B. B de bosque. Beleza, galerinha? Vamos para a próxima aí. Sem mais delongas. Bom, aqui a próxima, a gente tem mais uma questão relacionada à interpretação de texto. Ela também é de 2020 aí, tá? Então, olha só. Ele está pedindo o seguinte nessa questão. In the text, the word ironically, que está no parágrafo 2, tá bom? Eu coloquei o parágrafo 2 aqui para vocês. Ela, ela introduz o, o, o que, que ela quer dizer, o que, que ela está querendo nos mostrar. Então, olha só, a palavra é ironically, né? Vou dar uma dica aqui, ó. Vamos tirar o li da palavra, por enquanto, e vamos colocar ironical. Pensa aí com você agora, né? O que, que essa palavra ironical pode significar em português, tá bom? E aí, agora eu vou dar uma lidinha aqui no, no, no parágrafo, tá? A gente nem precisava ler o parágrafo para acertar essa questão, mas eu vou ler mesmo assim. Vamos lá. But when the media and ill-informed health gurus exaggerate the results of a study without providing the context, it can lead to unnecessary fears that may ironically push you towards less healthy choices. Tá? Então, a gente, ó, a, a primeira parte né, dessa questão, ela já estava na questão que a gente resolveu anterior, né? A gente sabe que aqui ó, são os, os gurus mal informados, né? Então ele tá falando que quando a mídia e né, os gurus mal informados elas exagerate the results, elas exageram os resultados de um estudo without providing the context sem providenciar o contexto, pode te levar para medos desnecessários que podem, ironically, né, te levar a escolhas menos saudáveis. Então, o que, que é o ironically aqui? Então, qual a ideia que ele nos transmite? O, o history já mandou aqui para gente, ironicamente, perfeito aí, o, o history FF. Tá? Marcelo Silva também mandou, ironicamente, legal. Então, a palavra ironicamente aqui, o, qual a ideia que ela quer nos passar? A situation that, that is irreversible, irreversible. A situation that ends the problem. A situation that is not true. A situation that carries a contradiction. A situation that carries the solution. E aí? A dica que eu dou aqui, você precisa só entender as últimas palavras. Né, né? A última parte. Irreversible ends the problem. Not true. Contradiction or solution. Qual é a ideia de ironically? Vamos lá. A Kelly just mandou D. Juliana Lima mandou, acho que é D, senhor. Paulo Leandro mandou D. Vigarista mandou C. Aline, Aline mandou C também. Luiz Roberto mandou D. Vai mandando aí, galera. Pelo que eu estou vendo aqui, já está tendo uma predominância de D, né? E tem algumas pessoas também C. De acordo com o contexto, acho que é C. Porém, eu estou em dúvida na D. Mas não sei se conta como ironia ou sarcasmo, né? In... Ok, Andressa. OK. Vamos lá. Andressa, eu já te digo logo de cara. Se você põe entre a C e a D, legal. Pelo menos você está indo no caminho certo, tá? Porque essas aqui realmente ela pode confundir um pouco. Ok? E aí o Marcelo mandou D, Júlia César mandou D, beleza? Vamos, vamos matar ela logo, então. Alternativa correta aqui, pessoal, é a D. Ela, ela nos transmite uma contradição, tá? Porque, ó, aqui ele tá falando de gurus mal informados, né? Eles podem te, te dar uma ideia é, de algum resultado, uma ideia exagerada de um resultado, sem providenciar um contexto, tá? E pode te levar, ironicamente, para escolhas menos saudáveis. Então, é uma contradição. O, o ironically aqui, ele dá uma ideia contrária, né? Uma contradição. A D é a mais correta, tá bom? Mas aí, ó, eu vou, eu vou ter que dar um pouco de razão para a Andressa, né? Que comentou. A situation that is not true, poderia ser, tá? Não está muito errada. Essa aqui... Se não tivesse essa questão, ela não estaria errada, tá? É porque essa aqui está muito mais correta, está muito mais coerente. Mas essa aqui não estaria muito errada também, não. É o, é o tipo de questão que eu poderia entrar com recurso, por exemplo, no, no concurso, né? Mas a, a melhor aqui, né, para tirar a dúvida, é a D, tá bom? Ela não é uma situação que, que carrega a solução, não acaba com o problema e não é uma coisa que é irreversível. Então, essas aqui a gente já elimina. Ok, correta é a D? Vocês estão melhorando aí, né? Eu estava preocupado lá na, na primeira, foi aquela coisa lá todo mundo errando. Agora a gente já está indo num caminho bom, viu, galera? Vamos lá, vamos para a próxima aí. A próxima questão, né? Eu passei agora há pouco aí a gente falou de uma questão de prefixo, né? Então agora nós temos uma pergunta sobre sufixos. Essa que é uma questão que eu gosto muito também. Se você tiver a apostila do Iepem na sua casa, né, e ela tiver lá a parte de inglês, é tem a explicação legal aqui dessa questão na apostila do Iepem, né? Quando, quando eu dou aula aqui nas, na região aqui, quando eu sou chamado para dar aula, a gente faz uma aula sobre os sufixos, né? A gente explica tudo isso, né? E vamos lá, ó. About the words, purposefully, carefully, ineffectively. Não, efficiently, sorry, paragraph, paragraph four, it's correct to say that. Então ele está falando o seguinte, que as palavras purposefully, carefully e efficiently, né, sobre essas palavras é correto afirmar que, que elas são adjetivos, que elas são substantivos, que elas são verbos, preposições ou advérbios, tá? Ok? Então, o, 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 o que, que você precisa saber para matar essa questão aqui? Uma dica de, de estudo para vocês aí. Dá uma estudada no sufixo li. Está vendo que todas elas terminam com li aqui no final? Tá? Esse, esse li aqui ele é, o, ele é um sufixo. Tá? E ele, transporta, ele transforma as palavras em mente no final. Ok? Por exemplo, vamos pegar uma palavra assim em inglês, a palavra slow né a palavra slow ela significa lento devagar ok se eu colocar o li no final vai ficar slowly e o, a gente sabe que o li é o mente né e o low é devagar então o slowly vai ficar lentamente então o li ele transforma ela faz ele faz essa transformação nas palavras ok então slow devagar slowly vagarosamente ou lentamente ok ok então a palavra, vamos supor que fosse a palavra lentamente, né? Aqui, né? aqui é cuidadosamente, eficientemente, propositalmente, né? Essas palavras elas são o quê? Adjetivos, substantivos, verbos, preposições ou advérbios. Ó, o history, ele até mandou assim, ó, propositalmente, com cuidado, né? Essa palavra aqui, o history, a gente até pode traduzir como cuidadosamente, né? Certo? E eficientemente. E aí? Elas são qual classe gramatical que elas, que elas pertencem, tá? Vamos lá. Ah, a Érica mandou D. Júlia Euclides mandou E. tá? Ah, João Lima, letra E, advérbio, modificação do verbo. Marcelo mandou E. Júlia Euclides mandou E. Graziele mandou D. Vigarista mandou E. Ok? E esse aqui é um, é um tipo de questão, pessoal, que, que exige também um pouco de conhecimento da língua portuguesa, aí, né? da, da gramática. Aí, né? A Aline mandou D, com interrogação. Né? Ah, agora ela mandou o ponto. Então ela está certa que é D. Manda mais aí, galera. Júlio César mandou D. Tá? Então vamos lá. Vamos, vamos começar a destrinchar aqui, né? vamos pegar eu vou pegar uma só delas tá porque as outras vão seguir o mesmo padrão mas vamos pegar a palavra cuidadosamente ok a gente sabe que a palavra cuidadosamente aqui vem da palavra cuidadoso ok é a palavra cuidadoso com mente no final ok cuidadoso o mente ok a palavra cuidadoso sem o mente ela é um adjetivo por quê porque ela é uma palavra que dá qualidade você fala assim ó sei lá o João é um garoto cuidadoso é a qualidade dele então cuidadoso é adjetivo cuidadosamente já não pode ser adjetivo então a gente já elimina a primeira aqui certo substantivo o que é um substantivo pessoal aquela palavra que dá nome às coisas isso aqui o que é essa coisa TV nome qual é o nome que a gente dá para ela TV é substantivo. O que, que é essa coisa aqui? Não sei se dá para ver aí. Tá? Isso aqui é uma coisa. Qual que é o nome dela? Controle. Palavra que dá nome às coisas. Substantivo, tá bom? Então, isso aqui não é uma palavra que dá nome às coisas. Não é substantivo. Verbo geralmente ele indica uma ação, ok? Certo? Não cuidadosamente não é, não tem como ser, não expressa uma ação e, e verbo você tem que conjugar para dar certo. Você pode falar eu cuidadosamente, tu cuidadosamente, ele cuidadosamente. Não, a gente não conjuga isso, não pode ser verbo. Se você mandou ser, pelo amor de Deus, pessoal, não faz isso comigo, tá bom? Eficientemente, eu eficiente, eu eficientemente, tu eficientemente, não dá para conjugar, não dá nem para falar essa porcaria, então não, não pode ser verbo, ok preposição, agora vamos lá. Essas três aqui, pelo amor de Deus, A, B e C não. Não, não faz isso comigo, tá bom? Se você com dúvida entre a D e a E, você tem uma salvação no céu ainda. OK? Vamos lá. Preposição, as palavras que são preposição, a preposição é só aquelas palavras que servem para ligar palavras numa oração, é tipo para, no, na, em, OK? Isso é preposição. Então, essas palavras não são, elas são modificadoras de verbo. Teve alguém que até que comentou aí em cima. É... Oh, eu acho que foi o João Lima. Adverbio é a modificação do verbo ou adjetivo. Pro. O advérbio, ele modifica o verbo. O adjetivo, ele modifica o substantivo. Ok? É, é assim, por exemplo, você fala lá, garota bonita. O bonita, ele tá relacionado à garota que é um substantivo, ok? Ele dá qualidade ao substantivo. Agora eu costumo falar sempre assim para os alunos: pensa na palavra advérbio. Advérbio é o adjetivo do verbo. Ad, advérbio, adjetivo do verbo é o que vai modificar o verbo, tá? Então vamos pensar assim, ó. Ele anda cuidadosamente. Ele caminha. Vamos mudar, vai para cá, Ele caminha cuidadosamente. O cuidadosamente, ele modifica a palavra caminha, que é o jeito que ele caminha. Então é advérbio, adjetivo do verbo. OK? Então essas palavras são advérbios, são advérbios. OK? Certo? Então, é esse tipo de pergunta aqui, pessoal, você não precisa nem saber muito inglês, aqui vai dedicar um pouco de português também, tá bom? OK, pessoal? E aí fica a dica para vocês, tá? Palavras aí entra a regra do inglês também. Palavras que tem sufixo li em inglês, elas sempre são advérbios. Anota isso aí no seu caderno aí pelo amor de Deus, OK? Palavras que tem sufixo li, o li ele é formador de advérbios em inglês, OK? Vamos para a próxima aí, ó, a galera mandou, acertei mais uma. Adverbs. Pessoal, ó, agora, aspas aqui. Quem mandou a letra C, pessoal? Por favor, hein? Verbo não, não. Não, não tem como ser, tá? Vamos para a próxima aí, ó. Choose the alternative that correctly substitutes inspired out of control in the sentence. Things inspired out of control because both parties were thinking the opposite, certo? Então, essa aqui é uma pergunta relacionada a expressões idiomáticas. Aqui a gente começa a entrar num, num território perigoso né, da língua inglesa. O que, que é uma expressão idiomática? V vamos entender o que, que é uma expressão idiomática em português. Imagina... Vamos fazer um exercício aqui comigo. Imagina que tá vendo um gringo pro Brasil, certo? O cara lá dos Estados Unidos, ele não sabe... Tá aprendendo português, ainda não sabe falar muito bem, certo? E aí você tá andando com o gringo na rua, né? Aí sei lá, vocês estão conversando sobre a prova da SPEx. Aí você fala assim pro gringo, ó, oh, a prova da SPEx é mamão com açúcar, certo? A prova é mamão com açúcar. O que que vai acontecer na cabeça do gringo? Ele vai falar, caraca, o que, que esse cara tá falando, meu? A prova, o que, que tem a ver a fruta lá, mamão com açúcar com a prova? Certo? Tem nada a ver. Aí você vai falar, aí você vai ter que fazer o quê? Você vai ter que explicar pro gringo lá que mamão com açúcar é tipo moleza, é uma coisa fácil, ok? E, então, o que, que isso quer dizer? Que a palavra, a, a expressão, né, mamão com açúcar, ela é uma expressão idiomática, ou seja, não dá pra gente levar o pé da letra. Quando, sei lá os garotos vê uma menina bonita na rua falou oh, aquela menina é uma gata né a palavra a gata ali você não pode levar o pé da letra porque ela tem o um sentido figurado ok então isso são expressões idiomáticas certo existem também expressões idiomáticas em inglês tá então essa aqui é uma questão de expressão idiomática em inglês ó a Grazielle até mandou uma coisa interessante aqui no chat que ela mandou assim ó piece of cake, que é uma expressão idiomática em inglês. Piece of cake, se você fosse traduzir ao pé da letra, seria pedaço de bolo, ok? Aí, imagina, você está aprendendo inglês, aí você vai lá para os Estados Unidos e o gringo fala, oh, this is a piece of cake. Aí você fala, caraca, o que, que tem a ver pedaço com bolo? É porque pedaço de bolo é, a nossa, é o nosso mamão com açúcar aqui no Brasil, tá? Que também é uma expressão idiomática para eles. Então, são expressões que não dá para gente traduzir ao pé da letra. Aí você vai falar, caramba... Como que eu vou estudar isso para a prova? Dá um Google aí, depois da live, ainda tá? Manda aquele Google, coloca assim: expressões idiomáticas em inglês. No Google você vai ver várias listas né, com expressões mais utilizadas, aí, mais comuns. Dá uma estudada nisso. Expressão idiomática é uma coisa também que não tem uma, uma regra para você aprender. É, você tem que ler e tem que estudar bastante, né? Aí o João mandou assim, outras palavras, expressões geomáticas é tipo as gírias, né professor? Isso, ah, a gente pode dizer que gírias sim, são partes das expressões geomáticas de uma língua, exatamente. A minha favorita é, it's raining cats and dogs, a Andressa mandou assim, que no português está caindo o mundo, né? quando você fala em inglês, it's raining cats and dogs, aí o cara vai falar, caraca, tá chovendo gato e cachorro? Não tá caindo aqui na, na nossa área né não sei como é que é na área de vocês mas é lá de Poá lá onde eu moro a gente fala é tá caindo um toró né não sei como é que vocês falam aí a Andressa mandou, tá caindo mundo né então vamos lá vamos para a nossa questão aqui ó a gente tem ó, choose the alternative a gente já sabe que choose aqui é escolha, né? Escolha a alternativa que corretamente, ou o li de novo aí, ó, do, do sufixo que a gente falou agora, que corretamente substitui Spiraled out of control, ok? Na sentença, things inspired out of, out of control, because both parties were thinking the opposite. Então, qual dessas alternativas aqui, né? que explica esta expressão, ok? Qual dessas, dessas frases, das alternativas, que vai explicar a expressão spiraled out of control? Manda aí para mim, ok? A Julia mandou assim, ó, a minha preferida em inglês é when pigs fly, que seria basicamente no dia de São Nunca, exato. Legal, é, em inglês tem tipo umas expressões muito loucas também, né? Vamos lá, qual dessas alternativas é spiraled out of control. Ó, aqui vou, vou, vou dar uma dica, né? As things significam as coisas. As coisas spiraled out of control, porque ambos os partidos estavam pensando o oposto. As coisas, o que? E tem a palavra control, né? Que é bem parecida com o português, né? Vamos lá. Graziele mandou sim, onde. 32 it happens. Eu uso muito. Legal. Caramba, vocês sabem bastante expressões aí. Bacana, bacana mesmo, pessoal. Ó, Júlio César mandou B. Ok. Vai mandando aí, vai mandando. Nossa, amei essa live. <laughs> Legal. Que bom. Na, na live de inglês a gente fala de um pouco de português também, né? Porque é línguas, né? Tá, tá relacionado. Qual a alternativa, galerinha? Manda aí para mim. Andressa mandou a. Ok. A sua camisa não gosto de estudar. Cacá, agora que percebi. <laughs> bombaruga! Ô oh, bombaruga, seja bem-vindo aí. Gostei do nome. Bombaruga. Que isso, cara? É bomba com tartaruga? A bombaruga chegou já mandando ar aí na nossa live. Chegou na voadora. Bombaruga. É bomba com tartaruga? Oh, tem uns um nomes muito loucos. A, a gente podia colocar isso aí tipo de, de código, né? Bombaruga. <laughs> muito louco. Achei da hora o nome. Eu vou usar no, quando eu estiver jogando lá um LOL lá online, eu vou usar esse nick. Bombaruga. Gostei. Andresa Cláudia mandou Ah. Ó, oh, vamos lá. Pelo que eu vi aí, né? Tá, tá devagar as respostas, né? O Davi Teobaldo sumiu da minha live. Cadê o Davi? Se alguém vê o Davi, manda um sinal de fumaça aí. Vamos lá, ó. É... Alternativa... V vamos traduzir todas, ó. Rapidamente ficaram piores, num jeito é, que não dava para lidar, né? Num jeito impossível de lidar. B. Ficaram melhores depois de uma ligação sobre o assunto. Foram intencionalmente, é, profissionalmente e profissionalmente lidadas, né? Foram do jeito que todo mundo queriam que elas fossem. Ou começaram a alcançar um senso comum para elas. Ok? <laughs> o Bombaruga mandou isso para você juntei bomba. Com Uruga, que é tartaruga. Muito bom, muito bom. Então, a alter... <laughs> alternativa correta é a A aí, tá bom, pessoal? Quickly got worse, tá? Uh, quando a gente fala aqui que as coisas spiraled out of control, elas saíram do controle, tá? Spiral... É, a palavra spiraled, né? Se você tirar aqui, ó, o ED é espiral, né? Então, elas saíram do controle, né? Então, qual dessas alternativas ela, ela tem a ver com sair do controle? Elas ficaram piores de um jeito não gerenciável, né? Unmanageable seria não gerenciável, tá? Alternativa correta é a. Ah, essa aqui, pessoal, é uma questão super difícil, tá? Então, eu não vou condenar ninguém nessa, como eu condenei nas outras, porque essa aqui realmente, se você errou, ok se você acertou parabéns cara dá até dá para você acertar tal porque tem várias dicas mas essa aqui eu acho que é a mais difícil da de 2020 era essa parabéns aí o bom Baruga chegou voadora na, na porta gostei chegou acertando vamos para a próxima aí ó agora a gente chegou na spex 2019 tá bom então Próxima questão, ela é uma pergunta relativa à expressão idiomática também, assim como a gente falou aí na Inspired Out of Control. Qual que é a expressão idiomática que a gente vai tentar desvendar agora? Que A grace periods, ok? Beleza. Então vamos lá, vamos ler aqui. In the sentence, na sentença, while still others have been given a grace period of a few days, tá? A expressão grace period ela significa o que aí. Tá? Eu vou traduzir só o começo, enquanto outros foram dados um grace period de alguns dias. grace period de alguns dias. O que é o grace period de alguns dias? Eu até coloquei aqui embaixo, tá? O, o trecho aqui que que estava no texto, né, relativo a essa pergunta. In other, in other, areas, there have been no reported cases, while still others have been great, given a grace period of a few days beyond the deadline, tá? O que que é a expressão grace periods, né, significa? Tie break, dead end, extra time, target or timetable. Time <laughs> ok, vai lá, manda ver aí. O cara tem um que tá rindo aí até agora. A gente tem que se divertir, né, meu? Essas horas à noite. Manda ver aí, galera. O que, que é o Grace Spirits? Aline mandou D. Júlio César mandou A. Ok, eu ia comentar um negócio, mas deixa pra daqui a pouco. Andressa mandou C. Oh, a, a dica para você acertar essa questão é tá aqui, ó, oh, of a few days, né, de alguns dias. O grace period de alguns dias. O que, que seria um grace period de alguns dias? Ah, Aline, não sei, viu? Não sei mesmo. Uh, Andressa mandou C, João mandou B. Lucas. Perezini mandou B, Erika mandou D, History mandou C. Tá, eu não, não vou demorar muito nessa, não. Ah, sim, letra C. O João mandou, Júlia e Euclides. É, tá vendo? Ó, cê, lê a questão com calma, porque às vezes tem umas dicas de ouro na própria questão. Ó, a few days, de alguns dias. Grace period de alguns dias. Acho que é a C, fissor. <laughs> esse bombaruga. esse vai ficar pra história. Sarah Casarin C. Shaolin, cortador de queijo branco. Olha os cara que entra na minha live. <laughs> Ai, que beleza. Cortador de queijo branco. <laughs> Muito bom, cara. Ai, é para isso que eu recebo dinheiro, viu? Érica Alves C. Período de carência de alguns dias. Ao ah, C. Vamos lá, vamos rapidão aqui, ó. Então vamos lá, vamos supor que seria um período de carência, tá? Grace Spirit seria um período de carência, vamos traduzir desse jeito, né? Ó, oh, o Davi manda... ah, o Davi apareceu lá, chamei ele e ele veio. Grace Spirit seria meio que uma expressão, uma extensão de um prazo? Sim, então é uma extensão de um prazo. Qual dessas ideias, qual dessas alternativas que dá ideia de extensão de prazo? É a C, né? Extra time, tempo extra, né? Me racha com o professor lendo os. <laughs> oh, é, mas se vocês se racham, eu também, ó. Aparece Shaolin cortador de queijo branco para mim, pô. <laughs> extra time. É o tempo extra aqui. Então, a alternativa correta é a C. Os <laughs> caras se racham. Imagina eu que estou fazendo aqui, o negocinho. Pior que eu nem posso ir, eu tenho que me concentrar aqui na, na bagaça aqui. Então, a C, extra time, ok? Tempo extra. Grace Spirit, extra time. Tá? Para quem não sabe o que é tie-break, pessoal, não sei se vocês já viram um jogo de vôlei, jogo de tênis, o tie-break é aquele último set, é o set de desempate. Tá? Dead end é aquelas ruas que não tem saída, tá bom? Então, dead end é sem saída. Target significa alvo e timetable é uma, um dizer assim, uma tabela de tempo. Você já foi no, no aeroporto lá que tem aquela tabela quando os, o avião vai chegar? Aquilo lá é uma timetable. Bombaruga, bombaruga acertou, acertei. E o cara escreve fissura ainda. Esse cara é, é a lenda, é a lenda da live. Vamos lá, pode passar, hein? Bombaruga, tu é a lenda, bombaruga. Parabéns. Vamos para a próxima, hein? Uh, essa também é de 2019, ok? In the sentence, changing the raw material could have a large effect on legal's carbon footprint, Tá? Essa também é de expressão idiomática. Ó. Você perceba que né, em 2019 caiu caiu bastante expressão idiomática, né? É, então, na sentença, Change the raw material could have a large effect on la legal's carbon footprint. Quem já assistiu umas lives minhas anteriores, a gente já destrinchou esse, esse texto aí da, da Lego aí, né? Em algumas outras lives, né? Então, vamos lá. O que, que ele quer saber? Ele quer saber a expressão carbon footprint. Carbon footprint, ela significa o quê? Vamos ler as alternativas. Ó. Carbon dioxide separation technology for industrial and gas trading applications. Estimation of soil carbon saturation that indicates its potential to store more carbon. The amount of carbon dioxide produced by the activities of company. Species that are particularly sensitive and disappear after a pollution event, long-term rise in the average temperature of the Earth's climate system. Eu não vou traduzir nenhuma delas. Tenta identificar o que seria uma carbon footprint. A única dica que eu posso dar é que carbon tem a ver com carbono. Tá? O João Lima perguntou timetable, o que, que é, então o João, o timetable seria uma linha de, uma tabela de tempo, é mais ou menos não sei se você já foi em aeroporto no aeroporto tem aquela tem tipo uma tabela grandona né, eu não sei aí o aeroporto mais perto de, de mim é que é o de Guarulhos, tá então tem aquela tabela grandona que aparece lá os voos e a hora que eles vão decolar, a hora que eles vão pousar, aquilo é uma timetable, tá <laughs> o, João, o João mandou assim: foot é pé. Ah, aqui é o footprint. Ó, então vamos lá: foot é pé, print é imprimir. Certo. Ó, João, gostei do seu raciocínio: foot é pé, print é imprimir. Tá? O que, que é a impressão do seu pé? Né? O que, que seria a impressão do seu pé? É a sua pegada. Quando você pisa na areia lá, fica o seu pé impresso na areia. Então a gente traduz como pegada. Mas o raciocínio é perfeito, né? Ó, foot, pé e print e imprimir, né? Então, o footprint seria a pegada. Mas ó, aí, ô João, vou te dar uma outra dica aqui. Lembre-se que isso aqui é uma expressão idiomática, tá? Então, às vezes, traduzir as expressões idiomáticas ao pé da, da letra é perigoso. Está em qualquer língua, não é só em inglês, não. O Davi mandou ciclo origem do carbono. Ó, o Davi já deu a dica para vocês. O Davi apareceu. Você estava sumido, hein, Davi? Tava dormindo aí, não, na live, né? Manda aí, galera, qual que é a resposta correta? Ô, o da... o David, o... você mandou uma pergunta, tá certo, é isso mesmo, né? a... a origem do carbono, né? Aff, ah, o... oh, Maria, olha lá. É por isso que os caras não querem que eu <laughs> dou risada na live. Ô, você, a gente estava falando de química, você perdeu aí, passei é a tabela periódica. Beatriz mandou A D, né? Vamos lá. Hum... Ah, o Davi mandou aí do jantar, tá? O Davi, você tá perdoado que você, você tem crédito na minha live. Você é lenda dessa live aqui também, viu? Tá, tá perdoado, tá perdoado. Júlio César mandou C, Marcelo mandou D. Agora olha lá, ó aí, ó lá, Caxaxa, ei lá, é. Puta, eu vou dar uma dica pro Para os caras colocar o nome meu, na live, porra, O tal do bombaruga é bom, meu, o cara acerta todos, ó. bombaruga é lenda. Shaolin Cortador de esse, cara... <laughs> esse não aguenta. Ai, ai, ade... Grazie... <laughs> é Muito bom, cara. Ai, é só na minha live que aparece os nick boladão, assim? É só na minha, essas é. é horas da noite, é só os curva de rio, né? Ai, ai. Professor, é normal só falar thank you or hi com o professor de inglês da escola, meu? Sou... É... É... <laughs> Não sei, cara. Na minha escola não é normal, não. Andressa Cláudia mandou C. Vai, vamos lá. Vamos focar aqui. Se eu ficar lendo o nome desses caras, eu não consigo dar live. Ó, A. Ah, aqui tá falando da separação de dióxido de carbono, né? Então, não é. Ah, aqui tá falando da estimação do solo para a saturação do carbono. Não. A, a alternativa correta é a C. Tá? A... Ah, a quantidade de dióxido de carbono produzido pelas, activity, pelas atividades de uma companhia, tá? Então o carbon footprint seria o, o, a quantidade de dióxido de carbono que alguém produz, ok? Alternativa correta é, tá? é a C, tá bom? Aqui tá falando de espécies que são sensíveis né, à poluição, não tem nada a ver, tá bom? E o long term rise aqui também está falando do, do, da mudança do sistema de, cli, do, de climatização do mundo, não tem nada a ver. Então a alternativa correta é a C, tá bom, pessoal? Essa aqui também é uma, uma questão super complicada, ok? Não vou crucificar vocês se vocês estiverem errado. Essa aqui ela é bem difícil mesmo, tá? Fiquem tranquilos. É, é, essa é complicada. Expressões idiomáticas, meu, quando. Eu coloquei aqui idiomaicas, tá? Faltou o T, mas é, era para ter. Então, o, essas expressões idiomáticas, pessoal, é, é difícil mesmo. Eu vou dizer assim, que essa é a parte mais difícil da prova, tá? Mas aí, ó, o, cabe a vocês fazer o okay quê agora? Vai anotando aí no caderno todas as expressões idiomáticas que a gente trabalhou nessa live e não parar só por aqui. Pesquisa mais ainda, né? Pesquisa na internet. Vamos lá, próxima questão aí, vamos lá, galerinha. In the sentence, our project may help overcome the lack of succession in countryside activities. The word overcome means. Então, essa aqui é uma pergunta relativa a vocabulário, tá bom? Pergunta que você tem que entender o que significa determinada palavra, tá? No caso aqui, a palavra overcome, né? O que significa a palavra overcome? Ela é increase a problem, aumentar um problema, hide a problem, esconder um problema, control a problem, controlar um problema, start a problem, começar um problema, or neglect a problem, negligenciar um problema. E aí? Qual alternativa é correta? Essa tá fácil, tá bom, galera? Eu coloquei a, a, a própria questão, né? Já colocou aqui o contexto, né? Overcome the lack of succession. Vai lá, manda para gente aí qual a alternativa correta. O que, que significa a palavra overcome? Ok? Se você já não sabe, já anota no caderno para não esquecer. Manda ver aí, galera. Júlio César mandou D, Lucas mandou C. Que mais? Andressa mandou C. Legal, Andressa. Ah, o Bom Baruga, agora descobri, ele tem nome aqui, ó, Fabrício Natanael, Martins da Silva, opa, aí sim. O Davi mandou, overcome é igual superar, então control, controlar não é um problema. A ele mandou C, Igor, a Luciana mandou D, Beatriz mandou C. Essa, essa questão aqui, acho que tá tranquilão, né, pessoal? Andresa mandou C. Essa aqui não é muito difícil, não. Bom, vamos, vamos comentar. Bom, a maioria mandou ser, não, não tem muito o que eu dizer. Acertaram, tá? A alternativa correta é a C. Como o David disse aí, overcome significa superar, né? Então, seria superar a falta de sucessão, né? O que, qual que chega mais perto da palavra superar? Aumentar, esconder, controlar, começar ou negligenciar? Controlar, Ok. Muito bem. Com minha sabedoria... Bom barulho. Com minha sabedoria, é a assim, C, Se quiser, eu paro de falar. Não, pode continuar. Eu quero conhecer você pessoalmente. Você é de Guarulhos, né? Legal. Gente boa. Gostei. Muito bem, pessoal. Alternativa C. C. Ah, tá certa aí, pessoal. Valeu. Vamos lá. Vamos, vamos mais uma aqui. É, essa aqui é legal. Ela está relacionada a tempos verbais, aí como eu, como eu disse lá no, no começo da live, né? Então, choose the alternative containing the correct verb forms to complete gaps. One, two and three in paragraphs two, three and five respectively. Então, ele está pedindo o seguinte. Ele quer que a gente escolha a alternativa, ó, choose the alternative. Vocês perceberam? Ó, eu vou falar de novo, hein? Perceberam que a palavra choose ela aparece em quase todas as questões, né? Choose, escolher, para quem não sabe. Depois fala assim, é, eh, teacher, não entendo nem a pergunta. Oh, choose, a escolher. Escolha alternativa. Se você não sabe o que é alternativa também, pelo amor de Deus, né? Então, ó, escolha a alternativa que contém a forma correta dos verbos que completam os gaps aqui, os, os espaços, né? Então, a gente tem que ver qual que vai completar melhor aqui. Para isso, vamos lá, eu não sei se vai aparecer legal para vocês, aí vocês puderem dar um zoom aí na tela, porque aqui está um, tá um pouco pequeno. Tá? Vamos ler aqui. Ó. Esse aqui é o primeiro gap, né? o número um. Então, The world's largest toy company will invest one billion in their new legal sustainable materials century in Denmark, which... Blah, blah, blah. Devoted to Finding and Implementing New Sustainable Alternatives for Their Current Building Materials, tá? Então, aqui está falando que, que o Lego vai investir um bilhão, né? Eu não vou traduzir tudo, mas está dizendo basicamente que a Lego, né? A empresa Lego, ela vai investir um bilhão em materiais sustentáveis, né? Na, na fábrica dela na Dinamarca, os quais serão devotados, né? a encontrar alternativas sustentáveis e blá blá blá, certo? Vamos para dois aqui. ó. Legos, blá blá blá, made with a strong plastic known as acry acrylonitrile. Eu não sei, meu, isso aqui é um nome de química, cara. Eu não sei nem o que. É. Butadiene, styrene, since 1963. Então tá falando aqui na 2, tá falando que os Legos, né? Eles foram feitos com esse plástico forte aqui conhecido por sei lá eu não sei nem o nome de químico eu disse em português cara tá mas é deve ser butieno de acrílico sei lá desde 1963 ok a última the company blah blah, blah already taking steps to lower its carbon footprint então a companhia já tomou medidas para diminuir né a emissão de carbono Vamos lá, quais são os tempos verbais que melhores vão encaixar aqui? A dica que eu dou é o seguinte: os tempos verbais em inglês, basicamente, eles estão divididos em três famílias aí, né? O presente, o passado e o futuro. Então, a, a primeira, o primeiro passo que você vai fazer para acertar esse tipo de questão aqui é saber se a frase está no presente, passado ou futuro. Vamos, vamos para a primeira aí, ó. Tá falando aqui que ela vai investir um milhão, né, no, no centro da Dinamarca, que será devotado. Então, olha só, a, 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 o gap número um, ele já te deu uma dica aqui em cima, ó. Will invests. Quem já viu as minhas lives aí, sabe que o Will, ele é futuro em inglês. Se você não viu essa live, estúdio, ó, futuro. Deixei até aqui, ó. Então, a primeira, o primeiro gap ele já te deu a dica, will. A gente sabe que tem futuro na, no primeiro gap. O segundo, ele, a dica que ele te deu é o que? 1963. Ou seja, é uma coisa que vem do passado, certo? Ok? E a última, né? Tá, a, a dica é esse already aqui, que significa já, ok? que vai dar uma ideia de algo que começou no passado também, né? Que ela já tomou medidas, né, para diminuir a, a emissão de carbono. Então eu vou dar um tempinho para vocês analisarem, né, as alternativas e mandar a resposta aí para mim. Vai lá. O João Lima mandou é um nome melhor que outro. Pô, esses nomes de química, eu não sei, eu não sei nem em português, essas porcaria aí, galera. Né? Nada contra os químicos, mas estou fora. Eu a... Shaolin. Shaolin cortador de queijo. isso cara que é lenda. Shaolin cortador de queijo. Acho que é a assim. Vamos lá. Vou dar uma outra dica para vocês. Ó. Aqui no Gap2... Leve em consideração que aqui a gente está falando da palavra legals, né? que tá no plural, tá bom? Além do, dos químicos, viu o nome do cortador de queijo? amarelo. é ai, ai, muito complexa. Essa aqui é, ela é gramática boladona já. Bombaruga mandou C. É, agora agora apareceu o cortador de queijo amarelo. Eita, Davi mandou. aí, o Davi mandou a D? Ok, entendi, entendi a resposta. Júlio César mandou C. Érica mandou C. Vamos lá, podemos Vamos solucionar ela então. A resposta correta aqui a resposta correta aqui é a D. Alternativa D, tá bom, pessoal? Né? <laughs> Agora apareceu o mafioso da penha. Olha só, os caras que aparece na minha lá. Ó, alternativa correta é a alternativa D, ok, pessoal? D. Eu vi aí que muitas pessoas mandaram a C, né? A C, por que, que vocês erraram na C? Por causa da dica que eu dei aqui, ó. Legals, está no plural. O... Quando tiver, você tiver um sujeito no plural, em inglês, ele nunca pode ser has, tá bom? Plural sempre perde have. Então anota isso aí no caderno de vocês, ok? Plural sempre pede have. Então, poder. A gente sabe, ó, vamos por eliminação aí. A gente já viu na, na primeira aqui no Gap 1. Que é will, né? Ele já deu a dica do will. Então, a gente já eliminou a, a e a b, certo? Ok. Ficamos entre a c, d e e. Na 2, por ser plural, o único, né? O, o auxiliar que pede plural é o have aqui, tá? Não pode ser o has. Essa deu uma bugada, né? Essa é difícil, né, Davi? É é, é, esse aqui é o tipo de questão, cara, que você só vai acertar sabendo as regras, Tá? Então, a primeira a gente sabe o que é will, porque ele deu a dica. Aqui, plural é have, nunca pode ser has. Então a gente já elimina ser. Aí, ó, olha só, o already aqui, você nunca pode usar a forma negativa com already, porque already significa já em português. Então não tem como você colocar não e já numa frase. Não tem como. E, tipo, eu não já jantei. Não tem como. Certo? Não e já não combinam. Então, already nunca vai combinar com formas negativas. Essa é complicada, hein? Resistência contra queijos. Ah, agora o queijo virou aí. Eu gosto de queijo, hein, galera? Então, a alternativa correta é a D. D, ok? Muito bem. Complicada, hein? Essa é um pouquinho. Deixa eu ver. E aí, galera, a gente continua aqui ou vai encerrando aí? Já deu tempo aí, produção? Mais uma? Hã? Vamos mais uma? Eu vou, eu vou escolher uma legal aqui. Ah, vamos, vamos essa aqui, vai. Pra, essa aqui é de 2018, todo mundo vai acertar, né? Mais uma. Esse nome eu não vou ler, não, hein? Vocês estão de sacanagem. Olha só. O which one from the underlined verbs in the text conveys a verb tense that is different from the others? Tá? Então o que, que ele está pedindo? Tá pedindo aqui? Ele está pedindo qual dos tempos verbais aqui é diferente dos outros? É aquela mesma alternativa que a gente falou lá no começo da live. Qual que é o tempo? Qual que é o verbo que está no tempo verbal diferente aqui? Certo? O bombarão falou, professor, vai embora não. Agora que eu sei o que é will. Will é formador de futuro, certo? Vamos lá. Qual desses verbos aqui, para acabar a live, vai, galera. Qual desses cinco aqui, verbos, está num tempo verbal diferente dos outros? Tem quatro igual, um está diferente. Qual é? Manda aí para a gente terminar. Ai, ai, ai. Vamos lá, bora. Bora, galera, vai mandando aí. Hã? <laughs> Júlio César mandou D, Graziele mandou E, Eveliusa mandou B. Deixa eu ver, Júlia, Euclides mandou D, Erika D, Graziele D, Lucas... Peresini mandou B, Júlio César B. A Andressa mandou um negócio legal, ó, galera. Ó, a Andressa mandou uma coisa interessante, é que vocês deveriam aprender com ela aí na, nos comentários. Ela mandou assim, made é o passado de make. Meu, vocês nunca compraram um negócio que é made in China? Feito na China? Então, você sabe que a palavra made está no passado, né? O Miguel Juan mandou C, o Lucas mandou B. O queijo amarelo mandou D. Beleza. V vamos, vamos então solucionar. A alternativa correta aqui, pessoal, é a B, ok? Made. Os, os demais verbos aqui, né? Todos os verbos eles estão no presente. ses, né? presente, think é presente, runs. Esse, ó, lembra daquela dica que eu dei lá no começo, tá? Os que tem S no final, eles estão em terceira pessoa, tá? Então, eles estão no presente, ok? Então, a única que está no passado é a B. E assim nós vamos terminando aí, viu, galera? Vou passar aqui para pro, pro, a chefia. Você, ué. Oh, meus misérios de plantão É, mestre Caçou, hein? é louco. Cara, eu falo Eu não acredito nesse negócio de exatas e humanas Ah, eu sou de exatas, eu sou de humanas ah, você é de tudo, quando precisa, você é de tudo Se o cara domina um negócio, que eu falo pra você Que eu olho, eu admiro pra caramba Minha esposa, linda, maravilhosa, que está em casa neste momento Também ah, é do inglês é. Temos aqui uma... uma homenagem ao professor Tarcísio Então antes pra gente ir pros recados finais, finais E fica aí que eu vou arrumar a briga hoje Fica aí Ó, tem uma, uma surpresa para vocês. É Capitão América é muito melhor que o Homem de Ferro. vai arrumar a briga. Deixa eu, deixa eu sair. Vamos lá pro print, com o Capitão América 1 e o 2 aqui juntos, tá? Não queria contar para vocês, mas o professor fará o Capitão América no próximo Vingadores. Vamos pro print e eu volto para as notícias finais, hein? Bora lá. Tem que fazer pose? <laughs> mandar, vou mandar pro é... Marvadão, Marvadão, Marvadão hoje. E pintou, 30. marca todo mundo lá. Marco Icaro, Micael, Marco Iopem, beleza? Marca todo mundo lá. Gente, seguinte, ó. Essa não é a última live da semana. Teremos ainda quarta e quinta mais algumas lives. Na quarta-feira temos lives de Química e Física, também às 5 horas e às 19 horas com o Professor Wesley Vaz Vai fazer a dobradinha com vocês. Amanhã, terça-feira, teremos o simulado. Como vai funcionar, o Wesley? Da forma que eu expliquei nos grupos. Eu vou mandar para vocês o link logo de manhã, tá? Às 10 da manhã, eu vou mandar o link para vocês. E vocês vão ter 24 horas para executar o simulado que está lá dentro aí do seu horário, do seu planejamento, certo? Gente, a prova da SPZ é esse final de semana. Mesmo você que está aqui e não vai prestar essa prova ainda, já comece a se preparar agora, porque você vai ficar à frente de todo mundo ano que vem. E tem um, um bendito concurseiro. Que estuda quando saiu o edital, somente você está começando agora, você está saindo na frente, está dando a largada na frente de todo mundo e pode, deve fazer isso. Agora vamos lá que eu vou dar uma surpresa para vocês: pessoal que está respondendo lá, o link de chamado. de todo mundo, de todas as unidades de Open: São Miguel, São Mateus, Guarulhos, Santana, Cutia, Carapicuíba, Barueri, Jacareí, Limeira, Campinas, Belenzinho, Fortaleza, o pessoal de Caraguá, o pessoal de Mogi das Cruzes, o pessoal de Santo Amaro. Espero não ter esquecido ninguém, acredito que não esqueci. Todos vocês estarão concorrendo no final dessa semana, tá? A um presente. Vou sortear uma camiseta dessa, professor. Vem cá, professor. O senhor tinha uma camiseta dessa. Então, quanto mais você assistir as lives e marcar a presença lá, mais você ganha. Tá? Ah, Wesley, mas por que você não falou antes? Porque você tem que estudar pelo seu interesse, meu amigo. Não para ganhar prêmio. Prêmio é consequência. É igual a sua aprovação, é consequência de um bom estudo. Então no final da semana, nós vamos fazer um sorteio no Instagram, tá? com todo mundo que participou. Então, participe de todas as lives. se Você ficar minimizando não participar, quem vai deixar de ganhar vai ser você. Então, fica ligado que amanhã tem a parte 2 e 5 dessa semana da SpaceX e fica ligado que semana que vem teremos preparado para a ESA, tá? Será uma semana inteira também na semana que vem, porque aqui a gente não para, que é daqui para mais. Só para essa que já é no outro domingo. Fechou, galera? Então, beijo no coração de vocês. Vejo vocês amanhã no simulado e bora pra cima que daqui a pouco tem live de novo. Valeu, galera. Valeu, mestre.